jornalista, sou professor do curso de pós-graduação aqui no IPQ, no Instituto de Psiquiatria do Hospital das Clínicas da Faculdade de Medicina da USP. E participo desse grupo aqui no IPQ que chama Procer, que é o grupo que estuda religiosidade, espiritualidade e as implicações na saúde. Então, nesse grupo a gente tem diversas atividades, tem atividades científicas, de educação e de assistência, e uma série de pesquisas que são feitas, e alguns temas que são colocados e algumas discussões que a gente sempre coloca como prioritários, como importantes, né? Em primeiro lugar, o tema, ele pode gerar algum estranhamento inicial. O fato de estudar religiosidade, espiritualidade, que a princípio não é um tema de saúde, mas sim é um tema para ser estudado cientificamente, e existe uma influência importante desses aspectos na saúde física, mental e social das pessoas de uma maneira geral. Então, essa primeira questão, né, de que é um tema científico, de que há uma enormidade de pesquisas feitas, existem vários pesquisadores, várias áreas no mundo estudando, tem revistas próprias para isso, revistas científicas, e as revistas científicas de peso também aceitam artigos com essa temática, e muita coisa já se sabe, muita evidência científica tem nessa área. A rigor, né, de uma maneira resumida, existe uma influência positiva das práticas, crenças, espirituais e religiosas e a sua ação na saúde física, mental e social. Os estudos são mais na área de saúde mental, e as implicações são mais evidentes, mas outras áreas, como oncologia e outras situações onde essa questão torna-se prioritária, né, como doenças que levam à morte ou situações difíceis. Existe um outro termo bastante importante na prática clínica, que é a competência cultural. Então, entender melhor sobre a religiosidade, a espiritualidade, as crenças, práticas e experiências espirituais dos pacientes é de fundamental importância também para a gente entender mais e adquirir mais competência cultural. Nós temos uma pesquisa que mostra um índice importante de experiências espirituais na população, de diversos tipos, em diversas condições, e depois a gente pode explicar, mostrar dados específicos sobre isso, mas as experiências, elas têm que ter um diagnóstico ou uma ausência de diagnóstico. Algumas experiências aparecem no contexto de situações clínicas, por exemplo, de uso de medicamentos, uso de drogas, uso de substâncias outras, de anestesia, em momentos de febre, em momentos, por exemplo, no parto, em situações que são situações clínicas, onde essa experiência gera uma alteração do estado de consciência, da percepção do paciente, e é uma experiência real, quer dizer, a pessoa vivencia aquilo como sendo uma realidade própria. E há situações onde isso está relacionado com substâncias ou momentos de vida e situações clínicas ou doenças, né? E também existem experiências que estão relacionadas a diagnósticos em saúde mental. Então, isso também é importante de se diferenciar. E como é que a gente separa o que é uma experiência normal, vamos dizer assim, do que seria um sintoma de uma psicose, de uma esquizofrenia? Então, há alguns elementos importantes para diferenciar. Então,
Vou colocar alguns aqui que são relevantes, né? Então, primeiro, a adequação dessa pessoa, quer dizer, ela está tendo experiências, mas aquilo não está atrapalhando a vida dela substancialmente. Essa experiência tem um controle, ela não aparece em qualquer momento. Ela aparece num contexto onde aquilo é considerado como normal. Então, ela sente uma aproximação de um espírito, ela vê ou ela ouve, e isso é feito numa atividade religiosa, num centro, num centro espírita, numa prática espiritual. Ela tem uma experiência de crescimento espiritual com aquilo. Quer dizer, não é uma experiência que causa sofrimento, é uma experiência que causa um crescimento espiritual. E ela, fora dessa experiência, quer dizer, ela continua uma vida produtiva no seu papel social, no seu papel dentro da sua família, de produtividade, de estudo, de profissão. Então, esses são elementos para a gente diferenciar, então, o contexto de uma experiência que pode ser considerada como uma prática própria de um contexto cultural e essa outra vertente, né, ou essa outra possibilidade dessa experiência ser um sintoma de uma doença, uma esquizofrenia, de uma psicose. E é claro que existem também fronteiras, né? Existe uma zona cinzenta entre um polo e outro, e às vezes é difícil de diferenciar, mas esse é um trabalho também a ser feito, tanto do ponto de vista do ambiente religioso, espiritual, e do ponto de vista médico, para definir esses elementos e organizar essa experiência para que ela seja, então, mais para uma experiência de crescimento do que de um sintoma negativo, de uma doença e atrapalhar a vida da pessoa.